Avenida Interventor Manuel Ribas, nesta sexta-feira. Você viu, João Perigo? Pessoal, para quem conhece o João Perigo, antigo massagista do Nacional, ele voltou ali para o calçadão. Fazia muito tempo que ele não aparecia. O primeiro supermercado em Rolândia, acho que era aqui assim, né, mãe? Esplanada, supermercado Esplanada. Aqui do lado esquerdo, a Quero Salgadinhos, Quero Mais. Ai, Balan! Natal Balan, companheiro antigo do grupo do José Perazzolo. Aqui uma das poucas casas de saúde e tratamento psiquiátrico do norte do Paraná. Casa de Saúde Rolândia. Ué, trânsito impedido aqui. Desde ontem. Acho que é Sanepar, né? Desde ontem tem pedido. Agora tem que ir por aqui, ó. Eu esqueci. Pode ir reto ali, ó. Eu vou. Ali na frente, o Nacional. O campo do Nacional Atlético Clube, o primeiro time profissional do norte do Paraná, 1947. Meu pai, de saudosa memória, José Farina Filho, foi diretor aqui nas administrações antigas de Luciano de Andrade, tinha o Joãozinho, o seu Joãozinho, esqueci o sobrenome dele, o Barros, Joãozinho Barros, Luciano Andrade, Zé da Pinta, Patrãozinho, tinha esqueci o outro homem lá do crédito, gerente do Banco Crédito Real, e tinha o sogro do Odir Jordani, o Luciano Andrade, e aqui o restaurante O Garfo, bem na esquina da Castro Alves, de frente o Nacional Atlético Clube. O Horácio Negrão, velho de saudosa memória, também foi diretor do Nacional no tempo do meu pai. E aqui o ginásio de esportes passando por uma reforma sem fim. Já está com 2 anos de reforma aqui. Estamos encerrando.